Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Saindo aqui do ensaio com a Porsche RTR200. E hoje eu quero bater um papo com vocês sobre a CB500X e a MT-07, porque ambas foram pauta de uma dúvida de um inscrito na live, né? E aí eu quero convidá-los a participar das lives de segunda a sexta, 22 horas aqui no canal. E também a se inscrever aqui no canal, já deixa logo o joinha, tá? Se inscreve aqui no canal, se você puder me ajudar muito, deixa logo o joinha, tá? E também vamos bater 100 mil lá no Instagram. Me ajuda, me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Me segue lá, vale a pena. Todos os dias eu coloco promoções dos meus patrocinadores, tem postagem todo dia, vale a pena. Vai lá, @ChicoSepúlveda no Instagram. Essa pergunta ela veio durante a live, eu achei interessante fazer um board, né? Responder novamente aqui, responder não, fazer um comentário e dando a minha opinião sobre essas duas motos que estão aí com preço próximo, parecido. Sendo obviamente a MT-07 uma moto bem mais potente do que a CB500X e com muito mais torque, só que existem algumas vantagens de você ter a MT-07 e outras vantagens de você ter a CB500X, e é isso que eu vou falar aqui pra vocês. Obviamente que essa aqui é a minha opinião, e aí eu peço que você deixe a sua opinião, que é muito válida, mas respeite a minha, beleza? Primeira coisa, o inscrito ele perguntou se valeria a pena, qual das duas valeria a pena para uso urbano e viagens, sendo que as duas estão praticamente com o mesmo preço, CB500X da Honda, MT-07 da Yamaha. E aí é o seguinte, já tive a MT-07, moto maravilhosa, muito linear, né, tanto no torque. Na realidade eu esperava mais torque em baixa, mas é uma moto muito linear, um dos melhores motores que eu já pilotei. Uma moto excelente, tanto que esse motor ele é muito bem aproveitado lá nos Estados Unidos, na Europa, com vários modelos, né? A Yamaha aproveitou bem. Tem uma Tracer 700, tem a MT-07, tem a Tenere 700, ainda tem mais uma que é uma clássica moderna, que eu esqueci, XVS, enfim, não lembro, tá, gente? Peço desculpas, deixa aí no comentário. Com esse mesmo motor. Então é um motor muito versátil, muito linear, motor crossplane, tem torque, 6.9 de torque. Se eu tiver errando em algum detalhe, me corrijam, tá, gente? Só que a MT-07, ela não tem uma suspensão boa. A suspensão dela é muito ruim, galera, muito ruim mesmo. É o ponto mais negativo da MT-07. Ciclística da moto é muito boa, mas é uma moto que não é confortável para viagem. Assim como essa Porsche RTR200, a MT-07 tem um banco bipartido e um banco muito esportivo, né? Um banco muito desconfortável. E a CB500X acaba sendo uma moto coringa, uma moto muito mais confortável. Mas no uso urbano, a MT-07 é imbatível. Por incrível que pareça, a MT-07 ela acaba sendo uma moto muito mais interessante para o uso urbano, por incrível que pareça, do que a CB500X, que é meio trambolhuda, né? Uma moto meio grandona para o uso urbano. A MT-07 é uma moto leve, com a ciclística muito fácil. Ela tem um comportamento de uma moto 250 na cidade, inclusive no engarrafamento. Ela tem uma ciclística muito boa, muito fácil de trafegar entre os carros no engarrafamento, enquanto a CB500X já tem mais dificuldade. Ela dá para rodar na cidade, dá para enfrentar engarrafamento a CB500X, mas ela não tem a mesma desenvoltura de um MT-07. Então, para você que busca uma moto para uso urbano e rolezinho, final de semana, aquele rolê massa, divertido, para você aí fazer aqueles 200 km, né, e rodar todo dia na cidade com economia, porque tem outro detalhe, a MT-07 ela consegue ser mais econômica do que uma CB500X, por incrível que pareça também. Porque a gente vê MT-07, o motorzão, né? Motor 690. A gente imagina, pô, essa moto deve consumir muito. Mas não, galera. Ela tem um consumo baixo,
faz em torno de 25 km por litro e ela tem muito torque. E é leve, é uma moto leve. Então a MT-07 para a cidade ela é mais econômica, tem uma desenvoltura melhor no trânsito, bem mais interessante. Mas, de acordo com a pergunta do inscrito, e se você realmente está buscando a moto mais coringa, né, uma moto mais versátil, a CB500X acaba sendo e tendo essa versatilidade, tendo essa versatilidade e tendo esta possibilidade de usar nas duas formas. A CB500X ela tem a versatilidade de rodar na cidade, claro, com não a mesma facilidade de um MT-07, mas ela acaba tendo a possibilidade de você viajar com muito mais conforto do que a MT-07. A MT-07 é uma moto que ela tem uma suspensão muito ruim, fazer curva na rodovia com a MT-07 chega a ser arriscado. Claro que muitas pessoas fazem mudança na suspensão, tem até alguns profissionais que usam a MT-07, mas trocam todo o sistema de suspensão ou fazem uma recalibragem. E aí eu quero mandar um beijo pro Otani-san, professor Otani, o Rogério Otani, China, que ele falou que tem jeito sim para MT-07, tem jeito para essa suspensão. China, que é especialista em suspensões, então ele fala, ele deixa sempre isso claro, que sim, tem jeito, tem como deixar a suspensão da MT-07 tinindo, boa. Então você leva lá pro IBMM em São Paulo, que o China deixa a sua MT-07 perfeita, com a suspensão bem calibrada. Mas falando no default, né, no de fábrica, a MT-07 deixa muito a desejar. E aí para viagem, ela acaba não sendo confortável pelo banco muito fino, igual o banco dessa moto. Pro garupa, pior ainda, não tem conforto pro garupa. A suspensão é muito ruim no default, né, no original. Enquanto a CB500X acaba sendo uma moto muito mais confortável na suspensão, segura, confortável para o garupa, confortável para o piloto. Então a moto muito mais interessante para você que quer comprar uma moto para fazer longas viagens ou viagens curtas, rolezinho, e andar na cidade. A MT-07 ela acaba tendo aí algumas limitações. Tio Chico, dá para fazer viagem com a MT-07? Amiguinho, você pode viajar com qualquer moto. A MT-07 também ela não tem lugar para botar bagagem. É uma moto que ela não tem característica para isso. Dá para colocar afastador de alforge, baú, dá para botar alforges laterais com aqueles afastadores, né? Aqueles alforges que não são rígidos. Dá para você fazer tudo, tá? Só que eu estou falando a minha opinião e uma característica da moto que ela não foi feita para isso. Então a MT-07 acaba não tendo esse perfil para viagens longas e um perfil muito mais urbano e de rolê. Enquanto a CB500X você pode, ainda mais agora, essa versão com a roda 19 na frente, ela tá muito legal. Você ainda consegue ir para uma estrada de terra, não é off-road, tá gente, mas uma estrada de terra, você consegue usá-la, diferente de um MT-07. Então na minha opinião, a moto mais completa e de uso muito mais interessante, de forma múltipla, uma moto muito mais versátil, a CB500X é a minha escolha entre as duas, mesmo sendo a moto menos potente e com menos torque. Então a CB500X é a minha opção entre as duas. Deixa o seu comentário, quero saber a sua opinião. E aí, qual das duas? MT-07 ou CB500X? Um beijo, deixa o joinha se você gostou. Se você não é inscrito, considera se inscrever. Verifica a sua inscrição e vai lá no Instagram, me ajuda. Vamos bater 100 mil lá no Instagram, me ajuda galera, vamos lá. Beijo pra vocês, agora curte aí, ó, Apache RTR 200.